Esse jogo que você inventou é maravilhoso, Bink. De onde você tirou a ideia? Você tá tentando me distrair pra eu perder no equilibradinho de narizinho e não vai conseguir. Uau! O Bink e o Gordon são muito... bons no equilibradinho do narizinho. Eu também estaria indo bem se meu brinquedo não saísse flutuando. Faz sentido. Ups! A nossa câmera está ligada e pronta. É isso aí, filho. Vamos arrecadar livros. Isso! O que são esses barulhos? Parece que tá vindo lá da sala do papá. Então vamos parar de brincar de equilibradinho no narizinho pra poder investigar. É, nós precisamos ver se os humanos estão bem. Tá aparecendo tudo normal, mas eu não tô vendo os humanos por aqui. Espera aí! O que é aquela coisa ali? Eu nunca tinha visto essa coisa. Tem certeza? Parece uma das suas engenhocas. Será que você não inventou e depois esqueceu dela, Gordon? Eu tenho 95% de certeza que eu parei de inventar engenhocas quando eu fico sonâmbulo. Mas eu vou olhar melhor pra garantir. Ele apitou pra mim! Apitou pra mim! O que é isso, hein? Eu recebi uma notificação da Pet Câmera. Ela avisa quando eles estão perto da câmera. Vamos ver o que os bichinhos estão aprontando. Que fofos! Vamos dar oi? Oi, meus fofuchinhos lindos! Que gracinha! Dá até vontade de morder. Estão com saudade? Eles não sabem responder, mãe. Meus bigodes! Gordon, você tá vendo o que eu tô vendo? Os humanos estão presos nesse aparelho! E eles estão pequenininhos! Eles encolheram e viraram mini-humanos! Olha só como eles estão curiosos com a pet câmera! Parece que o Bink tá tentando falar com a gente! Que gato bobinho! O que foi isso, mãe? Eu configurei a pet câmera pra jogar petiscos pro Gordon. Uou! Esse negócio é incrível! É, mas agora eu acho que já chega de mexer na pet câmera. Vamos ver se conseguimos mais livros. Tá bom.